20 mil ingressos, né? Mas aqui no horário de 7h30, numa cidade como São Paulo, né, muita gente não consegue chegar no começo do jogo. Olha a bola recuada para o Tietê. Dominou, trouxe para o pé direito. Opa, linda finta, abriu espaço, a batida, golaço! Brigou o Zé Roberto, vai emendar para o gol, Tietê! Gol! E a área subiu, Barros deu uma casquinha, olha a sobra, Dudu foi travado, voltou, Tietê! Gol! Já batida, falta para Dudu. Dudu virou por dentro para Tietê. Recolheu, dominou, limpou, bateu, é gol! Pode bater, perna esquerda, golaço!